Fala pessoal do canal, aqui é o Bruno do canal Bruno Andrade Oficial. E esse vídeo é para você que gosta de gravar vídeo aí, né? E tá tendo dificuldade, né, de gravar a tela do seu aparelho. Você vai gravar e fica com a tela verde aí, tá? Essa dica vai valer pro AZ Screen aí, tá? Que é o AZ gravador de tela, tá bom? Então, antes de começar aqui o vídeo, eu queria pedir para você deixar um like, né? E compartilhar o vídeo se você gostar, né, desse vídeo. E se você for novo aqui, inscreva-se e ative o sininho, beleza? Então vamos lá. Aqui no AZ Screen, eu vou entrar nele, ó. No gravador de tela aqui dele. O que tem de legal nele aqui, tá vendo? Tem as funções que você pode mexer. Eu vou dar algumas dicas também antes de falar pra você. Resolução. Dependendo do seu aparelho, você vai ter que ver a resolução aqui, entendeu? Se você for gravar e ficar travando, você pode diminuir ou aumentar aqui, tá? Outra coisa que é bem importante aqui, ó, taxa de quadro também, né? Você pode deixar aqui no melhor jeito para você. O recomendado é deixar em 30 ou em 24 aqui. Outra coisa que pesa muito, que pode atrapalhar a sua gravação, é o bitrate aqui, ó, tá? Você tem que ver o melhor para você. O meu, como é potente, eu consigo deixar em 8 aqui, até 12. Mas se o seu ficar travando ou ficar dando tela verde, você pode diminuir aqui também, entendeu? Porque isso aí interfere o quê? Na sua memória RAM, né? Se você tiver mais memória RAM não é memória de espaço, de você guardar, tá? Não é armazenamento. A orientação dele, geralmente é bom você deixar aqui em paisagem, que ele sempre vai deixar certinho, tá? Mas aonde você vai ter que ir para poder corrigir esse defeito de ficar com a tela verde quando você tá gravando, é que tá escrito Encore, tá vendo? Você vem aqui, e aqui tem o avançado e o modo padrão, que é o mais estável. Se o seu tá dando tela verde, você deixa aqui no padrão, tá? E aperta aqui, ó, corrigir tela verde. Você marca aqui, dá OK. Então quando você for gravar, provavelmente a tela verde não vai dar mais tela verde, entendeu? Tá vendo? Ele mesmo tem a opção corrigir tela verde. Que eu vejo muitas pessoas aí falando: "Ah, meu tá dando tela verde, eu não sei como arrumar", tal. Então esse vídeo é para você que gosta de gravar vídeo também, ou para você mandar para seus amigos, ou pro seu canal, entendeu? É desse jeito que você vai ter que fazer aqui no AZ gravador. Beleza? É bem simples, é só isso que você vai ter que fazer aí para poder corrigir esse defeito. Essa aí é a dica que eu dou para vocês, tá? É só seguir esse vídeo aqui direitinho, que nem eu te falei aí, que você vai conseguir corrigir esse defeito, tá bom? Pode ver, ó, tela verde, você aperta aqui tela corrigir, tá? Se continuar dando esse problema, aí você tenta usar outro gravador. Eu recomendo você usar o do gravador de tela também, do Recorder, né? Ele também é muito bom, tá? E se continuar dando nele também, quer dizer que o problema é no seu celular. Pode ser que ele não está sendo compatível. Geralmente esse problema acontece muito em aparelhos da Samsung, beleza, pessoal? Então esse foi o vídeo de hoje, um vídeo rapidinho, só para poder esclarecer essa dúvida para vocês aí. Então espero que tenha ajudado. Se ajudei você, compartilhe, assina o canal aí também, deixa um gostei e tudo mais, beleza, pessoal? Então falou e até o próximo vídeo aí.